Bem-vindos a mais um vídeo de Modern 3. Vamos então agora entrar no Feijão Porquinho e vamos continuar nossa exploração aqui por essa rodovia, rua, não sei. Tem alguns inimigos aqui que eu já vou eliminando-os, só que sem entrar nas áreas porque eu ainda quero ver algumas coisas pra cá. Eita, quase que eu entrei. Acho que não tem mais inimigos aqui. Ótimo, eu vou parar em qualquer lugar mesmo, já que o trânsito aqui é favorável pra mim. Eita, inimigos apareceram ali, isso não é bom. Vamos ver... pra cá. Vou subir pra cá, que vai me levar a esse lugar. Tá, uma reta escavadeira maravilhosa. Eita, eu não vi você aqui. Você foi atacado por um fogueteronte. Um rinoceronte foguete. Tá bom, nada contra. Vou usar isso aqui. E provavelmente ele vai fraco contra gelo, mas vamos verificar. Fraco contra gelo. Ele é suscetível à paralisia, melhor ainda. Calma. Faz isso não que é feio. Tá, você ataca, não tem como curar, então... suscetível à paralisia, então vamos tentar paralisar ele enquanto somente faço isso. Deu uma chifrada, isso não é bom. Ótimo, ficou paralisado. Isso, perfeito. 71 pontos. 171, na verdade. Tá, tem que ir com cuidado aqui que pode ter alguma coisa. Na placa está escrito cachorro. Escrever quente depois? Sim. Que vontade de comer cachorro quente. Especialmente o Maximus do Black Dog lá da Joaquim Eugênio de Lima. Que? Isso aqui provavelmente era alguma referência a algo em japonês. De algum local no Japão que eles adaptaram. Primeiro os fãs americanos adaptaram para o inglês. Alguma coisa que tem nos Estados Unidos ou qualquer lugar que... eles moram, que foram adaptados, e depois trazendo aqui para o Brasil. Gostei da piadinha. Provavelmente isso aqui é uma rua de São Paulo ou alguma coisa assim. Com dois salsichas, requeijão, vinagrete, pepperoni e batata palha. Black Dog é bastante conhecida por causa dos seus cachorros quentes gigantes. Se algum dia você estiver na Paulista, dê uma passada lá, viu? São Paulo. Ou se você estiver próximo ao Parque Ibirapuera, visite o Stop Dog. Existem essas coisas mesmo? Vocês que moram em São Paulo, digam, existem essas coisas? Eu não moro em São Paulo, então eu não sei. Tem alguns cachorros quentes fantásticos por lá também. Que ótimo. Luvas chiques. E aí, Kumatora, você tá afim de umas luvas? Tá, bracelete não, foi pro Duster. Luvas que cabem como uma luva. Faz sentido. Tá, vamos equipar e eu tenho que dar um jeito nos itens que já estão ficando... Olha a diferença. É, não que até que vai ser muita coisa aqui, mas... é, tá valendo. Tá, ainda tem que trocar. Ai, minha Nossa Senhora! Os meus filhinhos saíram para brincar e ainda não voltaram para casa. Se você os ver, por favor, diga que a mamãe está... que a mãe deles está pedindo para irem para casa. Por favor, a propósito, eu tenho 7 filhos. Tá bom, conseguimos sair de quest. Tchau. Sai. Interessante esse caminho. Eita. Não, eu vou fugir desse caminho, isso sim. Cadê meu porquinho? Porquinho. Tô sem vida, tô sem nada aqui. Vamos ver o que tem pra cá. Absolutamente nada. Volta pro feijão. Tá, ver o que tem pra cá. Eu quero explorar os locais também. Tá bom, vamos descer só por curiosidade. Pra ver o que eu encontraria aqui além disso. Eu só encontraria eles aqui com problemas. E esse robô aqui parado que... eu acho que ele vai me enfrentar, mas... vamos lá, vai. Eu sou um robô quebrado. Só que não me lembro porque estou quebrado.
Você deve ser muito à toa para conversar com alguém como eu. Desculpe, desculpe. Foi grosseria da minha parte fazer dizer isso. Ótimo, ele não me enfrentou. Ele só foi grosseiro. Grosseiro. É, interessante. Ótimo que isso aqui também são inimigos. Bacana. Que você tá fazendo aí? Posso saber? Diga-me. Olá, vendo coisas perigosas. O meu próprio festival... É o meu próprio festival de coisas perigosas. Ninguém consegue dizer não a essas coisas. Você vai querer? Vamos ver o que você vende. Lápis foguete... Tá, você não tem espaço. Lápis foguete, bomba... Projeto fazer... Super bomba... Olha o preço dessas coisas. Bomba de ano novo. Reduz HP de todos os inimigos para um. Só não confio nela. Ela costuma falhar. Que bom saber disso. Tá, hora de vender umas tralhas. Bracete de peixes. Vender por 80, tá bom. Vamos ver... Panfleto de CMC. Acho que não vou encontrar mais nenhum. Se encontrar, pena. Eu acho que eu deveria ter usado contra aquele baixo. Mas como não usei, perdi a chance lá. Tá, Duster. O que, que você tem que você não vai mais usar? Vende isso. A gelatina tem que entregar pra ela. Ou deixar com ele, que aí eu posso usar no momento mais oportuno. Uma bomba que vai me dar 1000? Interessante isso. Prato vegetariano que nem ele quer. Iogurte, carne seca. Acho engraçado como é que a carne seca é o ícone dela. Cogumelo comestível que ninguém quer. Um recupera 10, outro recupera 20. Luvas duráveis. Vamos ver mais alguma coisa. Bonnie, você é o único que não tem nada que eu vá vender. Ah. Dá pra comprar alguma coisa? Acho que dá. Lápis foguete e arma de sal. Mas não vou comprar nada disso, não. Um montão de coisas fascinantes, não concorda? Que coisa, você me parece tanto familiar. Não, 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 você não me conhece, não. Quer dizer, você me conhece, eu sou o comandante. Tudo bem, vamos só depositar tudo aqui. Feito. Eu gosto de depositar as coisas aqui. Tem um cachorro aqui. Esse cheiro é o cheiro de biscoito Scooby. E você? E como você pode ver, eu sou vira-lata. Então, só uma coisa lógica a se fazer agora. Por favor, me dê um biscoito Scooby. Tá bom. Estou incrivelmente feliz. Eu gostaria de agradecê-lo de alguma forma. Oh, já sei, podem ficar com isso. Oh. Cuide direitinho do meu presente de agradecimento. Tá bom. Tá bom, né? Deixa eu ver se ele vende aqui mais biscoito. Não, não vende, não. Mas foi engraçado isso. Vende uma daquelas máquinas, então tá tranquilo até. Eu tava com o biscoito de cobrir aqui e... Ligar? Sim. Tá, não tá posicionado aqui. Aperte o botão A, dispositivo, fornecer, carga está completa. Cuidado, quando o dispositivo apitar, certifique-se de apertar o botão A para desligar. Esse é um posto de carga de feijões porquinhos. O atendimento é por auto serviço, então por favor, use como preferir. Meu trabalho é ficar aqui avisando que esse posto é de auto atendimento é de auto serviço. Posto de auto atendimento de auto serviço, tá bom. Na minha próxima encarnação, espero que eu seja uma Cachalote. Onde ele chacha? Cachalote. Eu quero ser uma cachalote e comer lulas gigantes e tudo mais. Hã? Minha mãe está me chamando? Ah, porcaria. Isso não é hora de ficar sonhando acordado. Tá bom, já estou indo pra casa. Tá bom, né? Preserve nossa linda paisagem. Por favor, não coloquem placas aqui. É. Tá bom. Nada a declarar. Uhum. Então vamos começar agora? Tá bom. Ótimo, então você puxa assunto. A gente não pôde conversar quando você estava dirigindo. Não. Tá bom. Tá bom. Eu posso aceitar isso, meu coração continua aberto. Eu deveria salvar. Eu deveria salvar muito o jogo. Deixa eu salvar. Sim. Salvar. Vamos salvar o jogo. Ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. É isso, entra aí e vamos lá.
E se eu colocar o feijão porquinho aqui? Se eu apertar o botão? Sim. Vamos ligar. E caga completa. Eu fico imaginando o que será que acontece se eu, por acaso, não apertar. Tá, ele para, mas ele não mostra aqui. É, ele não mostra se tem carga ou não, o que que precisa e tudo mais. É, não mostra nada não. Opa! Deixa isso numa área mais aberta. Ah tá. Ele não desce muito na borda. Adivinha só, adivinha só. Sempre que eu ponho um biscoito na boca e machuco, as minhas bochechas ficam todas inchadas e gordinhas. É tão engraçado quando elas ficam assim. E minha mamãe? Oh, ele está sorridente hoje. E ele está sempre sorridente quando a gente está junto. Então eu vou pra casa agora mesmo. Tá bom. Provavelmente eu vou ganhar alguma coisa com isso. Provavelmente. Eu lembro que eu vi um outro ratinho lá pra trás, mas eu não lembro se eu estou imaginando coisas ou não. Pode ser que eu esteja imaginando coisas. Bom, eu acho que eu sei porque esses robôs eles estão com defeito agora. Porque um tal eu está quebrando eles. Tá, o cara do guarda-volumes, ele é bem útil até. Coleira marrom. Isso é muito útil. Vamos entregar isso para o Bonnie. Vai aumentar o off, a ofensiva e a defesa. É isso aqui, eles não traduziram, ficou como off mesmo. Seria, no caso, a ofensiva. Tá, coleira. Vou aumentar o ataque. Eles deveriam ter colocado como ATA ou então ATK, alguma coisa assim, mas de boa, eles não traduziram, só isso. Tá, vou aumentar o ataque dele em 20 e a defesa em 20. Bem útil isso. Tá, o cara do guarda-volumes, eu vou ignorar ele por hora. É porque não é necessário. Eu estava um passo do botão. Quando acabou minha energia, você poderia apertar o botão para mim? Ah tá, para mim e me ajudar a recarregar? Sinto muito ter que pedir, mas pode fazer isso para mim, claro. Ó, obrigado, obrigado. Como agradecimento, eu vou te dar dinheiro. Mas, por favor, não recarregue por mais de 15 segundos. Senão eu posso explodir. Quanto mais perto de 15 segundos, melhor. Vou te dar muito dinheiro. Se você recarregar muito pouco, a quantia eu vou te dar será menor. Desligue, ligue, desligue. O carregador usando o botão. Estou contando com você, camarada. Vou fazer isso aqui depois. Eu vou fazer isso aqui depois que eu vou salvar, porque sim. Ah, aqui recarga. Ótimo, tava precisando muito disso. Ótimo, mas ainda está com fome. Parece ser um carro todo enfeitado. Parece ser um carro veloz. Tem um pouco marquinhos. Um simples carro. Tá bom, vamos salvar o jogo aqui. Eu sempre salvo o jogo em tudo quanto é lugar. Ótimo, tem esse posto. Tem uma fila ali. Tem algo ali dentro. Bem-vindo. Eu tenho lembrancinhas e tenho comida. Tenho várias coisas. Quer vai ver algo? Claro. Vamos ver o que você tem. Yo-yo legal. Vai servir pro Duster. Vestido de souvenir. Vai servir pra ela. Bracelete touro. Bem útil. Doixinho chips, meta refrescante, tá. Vamos ver então. 2.400. Daria 3.800. É pesado. Pesado no sentido de é muito dinheiro, então vai ficar complicado. Alguma coisa aqui que eu preciso vender? Ovo da fonte. Tá, eu poderia vender a bomba que ajuda, mas... É, não. Muito obrigado. Eu que agradeço, cidadão. Estou tentando ler. Fale baixo, tá legal? Essa filha estava gigante, eu estava esperando. Não, pera. Essa filha estava gigante. A espera estava me matando. Eu
sido esperada por tanto tempo que estou empolgada por ser minha primeira vez agora. Esse filho está andando muito devagar. Sabe, tem uma loja de macarrão por aqui e eu sei que sempre tem uma fila imensa na frente. Ou pelo menos é o que dizem. A fila deve ser essa daqui. Será essa não? Será? Tá, nunca tem nada escondido ali. Tá bom. Isso daqui... eu teria que ter um cronômetro pra fazer isso, mas... vamos lá, vai. Se der problema, eu vou salvar de novo, porque se der problema, aí no próximo vídeo eu faço com o cronômetro, que fica muito mais fácil. Então vamos salvar aqui. Jogo salvo. E vamos tentar fazer isso daqui. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 12 segundos. Eu vou te dar. Vou te dar muito dinheiro. 15, Pedro. Eu me sinto melhor agora. Bem, até mais. 12 segundos. No próximo vídeo eu vou tentar fazer 15. Então é isso. Muito obrigado a vocês que assistiram até aqui. E até o próximo vídeo.